Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Para quem não me conhece, meu nome é Bela, eu sou consultora de beleza, empreendedora e professora. E hoje eu tô aqui para poder mostrar para vocês um bazar. Eu tô aparecendo ali no fundo, tô uma zona, não reparem na minha cara, porque hoje eu resolvi fazer bazar. Na verdade, nós já estamos assim, mais para terminar do que para começar. Comecei meio-dia, já são 5 horas da tarde. Das outras vezes, vocês já devem ter visto aí no canal, quem não viu, vou deixar aqui para vocês também na descrição o link. Eu começava 10 horas da manhã e terminava tipo 8 horas da noite, porque eu dava um tempo maior e eu não tinha tanta prática, né? Hoje com a prática, e eu ensino as meninas lá dentro do curso também, então a gente consegue fazer algumas atualizações, né? Andar um pouco mais rápido. E aí eu quero aproveitar e dar algumas dicas também do que eu tô fazendo, de como que eu tô fazendo. Dessa vez eu estou fazendo bazar pelo WhatsApp. Lá dentro do curso eu mostro, porque tem várias formas de bazar, né? Tem o presencial, o online, live bazar, etc. Eu já tinha passado, subido pra live bazar, só que dessa vez eu senti falta de fazer esse mais presencial, sabe? E eu não daria conta, como eu tô em inauguração de loja, etc., eu não daria conta de fazer os envios no correio, a quantidade que tem que fazer. Eu preciso que os clientes retirem. Então eu resolvi fazer pelo WhatsApp mesmo. E aí deixa eu lembrar aqui pra eu contar pra vocês. Eu faço um grupo no WhatsApp, chamo todo mundo, faço a divulgação, etc., deixo o grupo fechado, mando as regrinhas, depois eu abro, né, e aí pergunto se tem dúvida. Se não tiver, eu vou mandando o produto, mandando o valor, mandando a quantidade disponível, e aí o pessoal vai mandando eu quero, e eu mando que tá reservado no privado. Se eu não mandar é porque acabou, quando esgota eu aviso. E aí eu vou separando, aí eu já até ensinei as alunas a fazer um caderno, porque antes eu só separava os produtos assim, ó, conforme ia vendendo. Gente, o povo tá querendo as coisas, vou ter que ir lá e daqui a pouco eu volto. Antes eu só separava assim e não anotava, e depois eu ficava, ai meu Deus do céu, quem que quis isso aqui, como é que eu acho e tal. E agora eu tô anotando, eu anoto no caderno já tem muito tempo, e agora eu comecei a anotar num bloco de notas. Vou ver se eu consigo deixar um videozinho aqui pra vocês verem no bloco de notas. Muito mais fácil. E aí eu vou separando os produtinhos ali no canto, e depois eu só venho e separo e coloco na sacola e fecho a conta da pessoa. Já tô quase terminando de mandar, vou mostrar pra vocês o que que eu vendi e ver se eu lembro uns preços pra falar também. Olha como tá tudo zoneado. Aqui tá até organizadinho, que eu organizei essa semana. Mas ali, ó, eu tô usando pra tirar as fotos. Aqui, já bem dizer, acabou, tá vendo, ó? Tinha bastante hidratante. Oi, mamãe. Oi, meu amor. Não mexe, não. Tinha bastante hidratante aqui, caixa de sabonete. Aqui também, amora vermelha, eu acho que acabou tudo. Esses desodorantes aqui, eu não tinha anunciado eles. E aí, eles estavam aqui parados há séculos. Tinha, assim, metade da caixa lotada. Agora sobrou só esses aqui. Sabonete líquido íntimo, eu não tava vendendo bem deles. E aí eu tava usando todos, porque eu uso todos. Achei que eu ia ficar até sem agora. De tanto que tá saindo. Se bobear, vai acabar e eu vou ficar sem. Vou separar um pra mim. Rolon masculino, rolon não. Spray masculino, vendi um pouco também. Esses aqui, ó, vendi super bem. Da Embeleze. Esse aqui também, pra cachos. Esse tá com a validade mais próxima. Foi bom que eu consegui dispensar ele. Ah, os preços, né? Vendi esse aqui por 15, se não me engano. Esse aqui é 29 ou 28. Esse aqui também é 15, que é, tem esse azul e tem esse amarelo. O sabonete íntimo, tô vendendo por 13. Esse é o de 250 ml. Rolon, o que tem aqui não é o normal. É o redutor de pelo e o clareador. Tô vendendo por 4 reais. Esse aqui por 5. Esses são os preços do bazar, tá? Caixa de sabonete, tá 15. Coloquei todas as fragrâncias que eu tinha. Algodão são as que eu mais tenho. E essa aqui é a que menos sai. Alecrim salvo. Vou ter que usar pra montar kit, porque quase não tem. Hidratante. Coloquei todos, mas eu queria mesmo vender a Tamaricana e algodão, que é o que eu tenho mais, que é os que estão aqui na caixa. Bem dizer, também quase não tem, né? Vocês lembram, né? Tem muito tempo que eu não passo pedido de hidratante. Vocês lembram que eu tinha umas 4 ou 5 caixas aqui só de hidratante. Agora tem isso aqui e esses, ó. Olha lá, outras fragrâncias acabou. Cereja de velã acabou, macadâmia só tem 2. Ameixa de flor de baunilha só tem 1. As outras todas acabaram. Só sobrou tâmara e canela, que é o que mais tem. E alguns de algodão. Aí que eu coloquei que tá aqui. Ai, até cansei. Creme de mão coloquei, óleo de corpo coloquei também. Vou mostrar ali nos que já vendeu pra eu mostrar os preços pra vocês. Até então, eu sempre falei com vocês, eu tinha falado que eu nunca tinha perdido produto por causa da validade, né? Na verdade, nunca perdi mesmo. Mas no bazar, eu fiz uma geral e aí eu separei os produtos que estão com validade para 2022. 10 de 2022, 11 de 2022, para poder separar antes, né? Para mandar antes. Então, eu fiz um preço mais legal neles.
Eu dou desconto, assim, 50%, até 60%, dependendo, porque comprando muito barato, sabendo comprar, a gente consegue dar esses descontos. Mas teve dois produtos que eu tô separando eles aqui, já tem um tempão que eu falo, eu vou montar kit com ele. Aí eu vendi o Del Corporal avulso e ficou o hidratante, ó. E aí eles perderam. Dois de 2022 e três de 2022. Na verdade, tá assim, na pinta, né? Três de 2022. Hoje é dia 31, que eu tô fazendo bazar, 31 do 3. Bem dizer, perdeu. Aí o Cris, que eu vou ficar pra mim, essencial floral, não gosto. Vamos ver o que eu faço com ele. Aí vou ter que, sei lá, dar pros outros, alguma coisa. Dar pros outros, né? Ver se minha mãe quer. E aí, é perfume da promoção do Egeu. Quem lembra que eu comprei? Comprei muito do Egeu Homme, só que a validade dele tá muito boa. Mas como eu comprei ele bem barato, o pessoal gosta de perfume do Boticário, eu coloquei ele na promoção também, coloquei ele por R$60, se não me engano. É, acho que foi R$60. E o Egeu Homme, a validade dele tá 4 de 2022. Tinha outros que tava 2 de 2022, ou seja, bem dizer, já venceu, né? É, e aí eu já consegui vender os outros, e aí hoje eu acabei de vender o resto. Sobrou só esse aqui, mas até o final do bazar, com certeza, ele vai embora da minha casa. Vendi ele por R$50, mesmo assim eu lucrei, porque eu lembro que na época eu comprei ele assim, mega baratinho. Aí eu vou mostrar outra coisa pra vocês aqui, e eu acho muito interessante o bazar também, não só pra gente, né, liberar estoque, etc, porque eu não tava com muita coisa parada, mas pra gente tirar produto mais próximo de vencimento, produto que tá mais tempo no estoque, produto que você não tem tanta saída, que talvez com o preço saia melhor. Mas é muito interessante também pra você fazer, pra você conhecer seus clientes. Porque pelo menos eu, e é o que eu ensino as meninas a fazerem, quando eu faço bazar, e eu ensino isso lá dentro do curso, que a gente sempre tem que abrir pra elas pedirem produtos. Claro que não vai ser na hora, no meio do bazar, porque isso atrapalha. Mas eu sempre... Uai, gente, esse refil que eu vendi. Não sei o que ele tá fazendo aqui, não. Só tinha mais um, aí eu, ele tá aqui em cima, eu já tinha vendido ele. É, aí, o que eu tô falando? Ah, é. Que eu sempre peço pras meninas falarem, não na hora, mas depois eu abro e falo. Olha, é, se vocês tiverem algum pedido, algum produto específico, fica à vontade pra me pedir. Outra medeira, segurando o telefone. Fica à vontade pra me pedir, que eu olho se eu tenho aqui no estoque. E aí as meninas falam, ah, tem perfume masculino do Boticário? Ah, tem tal florato do Boticário? Ah, tem tal produto de cabelo? Ah, tem tal produto de maquiagem? E aí eu percebi alguns produtos que são repetidos que elas querem e eu não tenho. Então são produtos que a partir de agora eu vou investir. Por exemplo, perfumaria masculina na Boticário eu quase não tenho aqui. Eu só tinha Malbec, mesmo assim acabou, não veio outra promoção, não comprei mais. É, aerosol da Boticário masculino, não veio. Linda da Boticário, também não tenho e elas pedem. E tem de maquiagem com pó compacto e base. Pediram muito, gloss pediram também. E eu não tinha, então assim, alguns itens que me pediram e eu não tinha, e aí agora eu já tô sabendo e vou comprar pra próxima eu ter. Já despedi das meninas do bazar, claro que eu aviso, né, que elas podem continuar me chamando, vendo os produtos, etc, mas agora eu vou conseguir mostrar pra vocês, ó, isso aqui foi a média de produtos vendidos. Tem uma cliente que já buscou alguns itens e tem outros itens que estão ali naquela caixa ali que eu vou tirar ainda, mas a maioria já tá aqui. Vendi super bem, olha, itens que eu vendi super bem. Esse aqui eu já vendo bem normalmente, né? Ah, então, produtos que já são bem vendidos, quando coloca no bazar, o povo gosta. É, essa pasta clareadora da Rinode, coloquei R$10 ela, vendi super bem. É, batom da Dazzle da Rinode, coloquei 20, ele é mais caro mesmo. Essa aqui eu ganhei, coloquei 28 ou 25, não sei, ganhei da Native Spa tem muito tempo da Boticário. Ela é pra cabelo loiro, e aí eu acho mais difícil de vender, porque ela é roxa, tá vendo? Mas a validade dela tá super boa. Aí eu vendi ela. Base, essa aqui eu tinha comprado pra mim, mas eu resolvi não abrir. Acabou que ficou aqui, aí eu anunciei, vendi. Foi uns R$13, coloquei. Esse aqui eu também ganhei de brinde, tá vendo? Muitos produtos que eu coloco no bazar são brinde. Então, assim, o lucro é 100%, né? Então, pra mim é muito bom. E o preço sai muito bom pro cliente. Por exemplo, essa máscara aqui da Rinode, ela nem é barata, ela é uma máscara cara. Eu vendi ela por R$16 ou R$18. Ó, sabonete líquido íntimo, o pessoal aproveitou. Os rolons aqui, já falei os preços pra vocês. Esses aqui também são brinde da Boticário. Também tem um vermelho, tá ali, é linda. Uma cliente pediu, tem que pegar dentro da caixa. É, ganhei, não paguei nada. E eu vendi por R$15 ou R$16, não me lembro. O ácido glicólico da Rinode, vendi por R$50. Aí, mini hidratantezinho da... Não, gente, tá escrito mamãe bebê. Mamãe bebê. Eu vendi por 12 ou 13. Ai, gente, tô ruim de cabeça. Esses rímeis aqui, tá vendo? Ó, são frutos de venda
de produtos que eu não ia colocar no bazar. Só que aí eu falo, tem, ó, vocês querem mais algum produto, etc. As meninas falam, ah, eu quero mais rímel, tem mais rímel? Porque eu tinha colocado aqueles vermelhinhos ali, ó, da Avon, coloquei R$10, vendeu tudo. Aí eu tinha esses aqui, aí eu vendi um 18 e outro 20, nem foi tão barato assim, porque esse aqui foi brinde, esse, os dois foram brinde, na verdade, esse aqui acho que veio num dessas kits surpresa, ele deve ter custado R$2, uma coisa do tipo. Aí o creminho de mão, que eu coloquei, peguei naquela super promoção, estão mandando quero até agora, ó, aqui no grupo, é, eu peguei naquela super promoção, quem viu a abertura de caixa viu que eu paguei muito barato, mais barato do que o 30 gramas, vendi eles por R$9. E aí, nessa mesma promoção, eu peguei essa mini colônia, vendi por 10. Também peguei muito barato essa. Rolon, ai, rolon, tinha só alguns. Coloquei por 15, tá vendo? Tinha só alguns. Tinha só uma clara e esse aqui, que eu coloquei. Caixa de sabonete, né? Sempre sai super bem, foi R$15. Refil do Babalu, é, foi o que pediram também, eu vendi pelo preço que eu já vendo, que é R$30, então vendi pelo mesmo preço. E o do Deleite, que eu tinha só um, eu vendi por R$35. Os da Natura, eu vendi por R$20, porque pediram também, pra vocês verem, produtos que a gente nem acha que vai pôr, por exemplo, quando eu vendo no bazar, eu vendia por R$15, R$16, refil. Mas como eu não tenho, só tinha esses aqui, eu nem ia pôr, aí pediram, coloquei por R$20, compraram. Neutralizador de espinha, esse aqui foi brinde daqueles que de retorno de embalagem. Eu coloquei por R$16 e vendeu também. Esse aqui também foi brinde. Foi, eu coloquei, vendi por R$14 e por R$15 também. Aquele ali que eu já mostrei pra vocês. Rolon. É, spray corporal. Eu tenho de algodão também, mas eu não coloquei porque eu quero montar kit pro Dia das Mães. Esse aqui eu não tenho hidratante pra montar. Então, por isso que eu coloquei ele. Coloquei ele R$27. Vendi bem também. Esse aqui, uma vez um cliente pediu um monte e não buscou. Por isso, não peguem encomenda sem sinal. Por isso que eu trabalho com pronta entrega. Aí eu vendi por R$10, porque eu tinha pego baratinho também. Hidratante do Lili, coloquei por R$89. Ai, gente, agora não lembro. Foi alguma coisa assim. Aí os EG, eu já falei com vocês o preço. Hidratante todo dia, já falei o preço também. Esse aqui foi um brinde que eu ganhei um tempo atrás. A validade dele tá próxima. Vendi ele por R$20. Olha lá, ó, 9 de 2022, queria dar um fim nele. Eu tenho um trauma desse creme iluminador aqui. Eu acho que um dos únicos canos que eu tomei na minha vida foi desse creme iluminador aqui. Vendi por R$40 e ainda nunca me pagou. Só esse, e é gente conhecida, tá? Pra vocês acharem que vocês não vão tomar cano aí de gente conhecida. Tem que ficar esperto. É, Del Corporal tinha pouquíssimo, tinha uns 4 só. E aí eu coloquei, aí saiu esse de essencial, coloquei por R$22, esse é o feminino. Masculino eu coloquei também, masculino, se não me engano, foi R$25. Aí tem ali Caiaca Aventura. Esse aqui também era outro, que eu não ia colocar, mas aí pediram, vendi por R$45, Surreal, Utopia. Esse também, validade próxima, eu coloquei R$20 ou R$22, agora eu não lembro. Ver a validade dele. 9 de 2022, tá vendo? Todos esses que são 9, 10 de 2022, eu já quis sumir com eles. Hidratante mamãe e bebê, tem pouquíssimos aqui agora. Deixa eu ver qual que tá a validade dele. Tá 2024, a validade dele tá ótimo. Vendi por 50, nem foi um, né, um hiper mega desconto. Pra vocês verem que esse bazar, gente, eu não foquei assim total queima de estoque, porque meu estoque não tá tão baixo. Eu fiz mais porque os clientes estavam pedindo, já tinha muito tempo mesmo, pra dar uma movimentada. É, essencial intenso, ó, a validade dele. 2024, esse aqui eu ganhei no sarrafo. Nunca comprei desse, ganhei no sarrafo. Vendi por R$120. Gel Corpus da Rinode, vendi por R$50. Esse aqui ganhei de brinde também, um porta-pincel. Esse eu vendi bem barato, porque tem um tempo que ele tá aqui. E ele me ocupa um espaço, eu fico doida pra mandar ele embora. É um porta-pincel da Dazzlo, ele é tipo um corino, ele é muito bom e rígido. Vendi ele por R$18, mega barato. Quem comprou... fez a festa, porque tá muito barato mesmo, é só porque eu não tinha espaço, por isso que eu não fiquei com ele aqui. É, caixa de sabonete mamãe e bebê, eu sempre vendo ela por R$12, se não me engano foi 12 ou 13 que eu coloquei. E aí de variação de produtos, eu acho que foi isso, que tava aqui mesmo. Oiê, gente, que loucura! Não terminei de gravar o vídeo do bazar no dia, porque foi escurecendo, eu fui preparando os pedidos das clientes. E aí o pessoal ia chamando, as pessoas vão ficando empolgadas, tipo assim, que terminou o bazar, elas acham que eu esqueci delas, é sempre assim. Pode se acostumar que as pessoas vão te chamar achando que você esqueceu. Só que na verdade você tá lá na lista, né, colocando todos os pedidos, é, arrumando todos os pedidos, organizando tudo. Inclusive ainda tem um ou outro pedido aqui que eu não consegui postar ainda no correio, que eu não consegui entregar. É...
Porque tem uns que eu fiz entrega, outros eu coloquei no Shopee. Como eu falei pra vocês, eu coloquei a taxa a mais. A pessoa pagou mais a taxa. Mas eu quis falar pra vocês como que foi o final do meu bazar. Quais foram os cálculos. Não consegui calcular tudo ainda que eu vendi. Por exemplo, número de produtos. Eu não consegui calcular. Porque teve gente que já buscou. No meio do bazar buscou. Logo depois do bazar eu entreguei. Então eu não consegui calcular a quantidade de produtos. Mas o valor eu sei mais ou menos. E vocês sabem que eu tava com pouco estoque. Tô devendo também o vídeo do estoque. Mas eu vou trazer pra vocês. E aí eu tô devendo esse vídeo porque eu estou com pouquíssimo estoque. Boticário não tem quase nada. Natura agora, eu tenho alguns hidratantes e caixa de sabonete. De resto, nada. Alguns perfumes masculinos eu tenho. Kayak eu tenho masculino, que é o que eu mais vendo. Mas eu nem coloquei ele no bazar. Porque eu vendo ele diariamente, então não tinha por que eu colocar no bazar. Aí eu tenho Avon, né? Eu tenho alguns produtos de Eudora, tenho Rinode também. Mas tá assim, tá bem desfalcado. Produto que eu tenho um creme, eu não tenho outro. Inclusive, tô aqui com várias caixas, ó, que eu já fiz abertura de caixa, fiz uma live. Abertura de caixa Dia das Mães, então chegaram alguns produtos, por exemplo, Del Corporal, eu não tinha quase nenhum, nem coloquei direito porque eu não tinha nenhum, eu tinha um essencial, um masculino, eu também só tenho caiaque tradicional, então enfim, tô com pouquíssimo produto mesmo, mas o saldo foi mais ou menos em dinheiro, ó, as opções de pagamento que eu dei, Pix e cartão de crédito, mas acabou que aí, como eu fui fazer entrega, né, alguns eu levei, já era cliente minha de antes. Tem outros que foram pelo Shopee. Então, assim, pelo Shopee, eu acredito que tenha sido, na hora que eu fiz o cálculo ali por alto, foi mais ou menos uns R$700 que foi enviado pelo Shopee. Ainda tem alguns aqui pra enviar, então ainda tem mais esse, né? Tem um ou dois aqui que eu não mandei no Shopee ainda. Então, foi mais ou menos R$700. Em dinheiro, depois que eu entreguei, foi mais uns 800, porque eu falei que eu não ia aceitar dinheiro, mas por fim, na hora de fazer as entregas, eu acabei aceitando. Então, vocês façam as contas aí, né? Porque agora eu não sei de cabeça quanto que vai dar. E aí, que eu já tinha visto em Pix, tinha sido 1.300 ou 1.400, acho que 1.450, alguma coisa assim. E no cartão de crédito foi mais R$700 que as pessoas parcelaram. Eu deixei parcelar até 3 vezes sem juros, porque eu uso a máquina da Samap. Inclusive, vou deixar o link aqui pra vocês. Eu uso essa aqui, a menorzinha, ó. Mas o que eu mais uso é o link de cartão que eles disponibilizam. Eu quase não uso essa maquininha aqui porque eu faço muito online, né? E aí eu mando por motoboy, manda por Uber, etc. Ou a pessoa retira. Então eu não tenho contato com o cliente direto assim. E se você escolhe o plano econômico, depois que você compra a maquininha, você vai no site, nas suas configurações, escolhe o plano econômico. Você recebe parcelado, mas a taxa é única de 3,9%. Então se eu vendi R$100... E aí eu parcelei de 10 vezes pro cliente. Eu vou pagar R$3,90 de taxa. Taxa única. Você não paga mais nada além disso, tá? Então, por isso que eu uso ela, recomendo ela. E às vezes a gente fica com medo, tipo, ai, vou parcelar, todo mundo vai parcelar, ninguém vai pagar à vista. Só pra vocês verem. Foi R$800 à vista que eu falei, né? R$800 à vista. Mais R$1.450 no Pix. E no cartão deu R$700, R$800. Então, assim, foi muito pouco parcelado. Teve gente que passou direto no cartão, pagou só de duas vezes. Eu dei a opção de parcelar até três. Vocês acreditam que teve uma cliente que parcelou um hidratante? Ela comprou um hidratante da Natura que eu coloquei na promoção. R$28,90 coloquei no bazar. Ela parcelou de três vezes. Eu achei até que era brincadeira. Eu falei, não, deve ser alguma consultora querendo fazer hora com a minha cara. Ela não vai pagar. Ela fez eu fazer o link, mas ela não vai pagar. Pagou. E ainda pediu o Uber pra poder levar. Fiquei chocada. Mas só, assim, não teve muita gente parcelando, então vocês não precisam ficar com medo, tipo, ah, eu preciso fazer dinheiro rápido no bazar, então eu não vou parcelar. Claro que é a opção de você, se você quer fazer dinheiro rápido, até porque no plano econômico que a taxa é bem baixa, você recebe parcelado, daqui 30 dias você vai receber a parcela. Mas é bom, eu acho interessante também, porque às vezes você faz o bazar e aí você zera seu estoque, junta o dinheiro, paga o boleto e aí acabou o dinheiro. E agora, o que, que eu vou comprar de produtos para repor meu estoque? Quando você aceita o parcelamento, principalmente nesse plano econômico da Samap, depois daqui 30 dias você vai ter dinheiro para cair. Então assim, eu tenho R$700 e poucos, quase R$800 que vai cair. E daqui um mês, daqui dois meses vai cair nas parcelas. Então já é um dinheiro que vai entrando mesmo sem eu fazer a venda. Então a venda agora foi o mais grosso, foi o volume financeiro maior. E foi só um dia, vocês viram aí, né? Eu postei pra vocês, eu comecei meio-dia. Era 5 horas, mais ou menos, eu já tinha terminado 5 e pouquinho. Depois eu fiquei só separando. E aí o pessoal me chamava no privado, tinha alguns produtos que as pessoas queriam, que eu não tinha postado. Ou então que já tinha passado, a pessoa pediu, então eu coloquei, eu acabei vendendo mais assim também. Mas eu fiz bem menor do que eu fazia antes, então o resultado foi um pouco mais baixo do que antes. Eu tô sem meu celular pra calcular, deixa eu ver se eu consigo abrir uma calculadora aqui pra gente calcular juntos quanto vai dar, porque eu sou péssima de conta, eu não vou me atrever a fazer isso na mão, né?
Então, se foi 750, mais ou menos, 760 que deu do cartão, mais 800 em dinheiro, mais 1.700, mais ou menos, que foi no Pix, que foi o que eu fiz a conta. O que mais que eu falei que eu tinha recebido? Foi cartão, Pix, dinheiro. Ah, tá, e teve do Shopee. Mais R$700 do Shopee, eu faturei nesse bazar aí R$3.950. Vamos colocar R$4.000. Então, foi assim, um volume bem bom. Porque se eu ensino para as meninas no treinamento aí, faturar mais de R$10.000 por mês com a venda, se você fizer um bazar desse aí, usar as estratégias corretas, lá dentro do treinamento, vou deixar o link aqui para vocês, inclusive. A gente tem aí várias modalidades de bazar, além de saldão e outras estratégias para liberação de estoque. Não só para liberação de estoque, não tenho na cabeça que bazar é para liberar estoque, tá? É para liberar também, é para fazer volume financeiro, mas também é uma vantagem para o seu cliente. Seu cliente não está fazendo favor de comprar com você. Então, lá dentro a gente tem um módulo de estoque que eu ensino todas as estratégias, tem várias aulas sobre liberação de estoque. Então, assim, se eu te ensino a faturar mais de R$10.000 por mês, só com um bazar desse bem feito, que durou 5 horas, eu faturei R$4.000, já tá aí quase metade da meta dos R$10.000 por mês em vendas. Então, vem pro meu time que eu tenho certeza que vai ter muito sucesso. Mas eu quis fazer esse vídeo mesmo mais pra mostrar pra vocês como que foi aí a rotina do bazar. Acabou que eu não consegui terminar de gravar, não consegui filmar as entregas. Vocês acreditam que eu não consegui tirar uma foto pra postar no Instagram? Deu com as sacolas? Porque como foi entregas em dias separados e coincidiu com a inauguração do showroom da Tweed, que é minha loja de roupas. Aí, eu levei uma parte das sacolas, eu tinha que levar a coisa da Tweed, tinha roupa aqui em casa, tive que levar espumante, buscar salgadinho, ajudar a Lu lá a preparar a sala, que é minha sócia. E aí, no outro dia, no sábado, eu preparei mais sacolas que não tinha dado tempo de preparar. Na sexta-feira, depois do bazar, eu acordei 5 horas da manhã, que eu fui fazer cílios no salão, depois fui direto pra Tweed. Então, assim, foi uma loucura. Aí, domingo eu fiz mais entrega, segunda eu fiz mais entrega. Hoje, já tô na outra semana, quinta-feira, ainda tem entrega aqui pra fazer. Então, assim, teve coisa que eu não consegui entregar, que eu não consegui mandar no Shopee ainda, que ainda vai sair, calma. Mas, é assim, teve coisa que eu ainda não recebi porque eu não entreguei. Por exemplo, esses que estão aqui tem mais ou menos uns R$170 de entrega que eu não entreguei. Do Shopee tem mais 200. Tem um lá no showroom pra menina buscar, uma cliente buscar, R$96. Então, assim, já deu um volume maior, deu mais de R$4.000 de faturamento. Fiquei muito feliz mesmo tendo pouco produto no estoque. Talvez vocês olhem e falem, ai, nossa, pouco, mas foi um bazar, assim, despretensioso que eu fiz de última hora, com estoque falhado, com pouca divulgação. E, graças a Deus, minhas clientes estavam lá honrando, elas amam. Tinha muito tempo que eu não fazia bazar. E eu tô comprometida esse ano a fazer mais, porque ano passado eu acho que eu consegui fazer 2 só. Esse ano eu não tinha feito nenhum ainda e elas estão super me cobrando, elas estão muito querendo pra poder comprar barato também, né? Os meus preços são bons e elas gostam. Então foi isso, agora eu tô repondo meu estoque. Deixa eu ver se eu tenho mais algum recado pra dar pra vocês. O link do treinamento vai estar aqui embaixo. Não vou esquecer também de deixar o link da Samap. Se eu esquecer, vocês me lembrem nos comentários. E aí eu vou deixar o link também que vocês sempre me pedem. Link do Cuponomia, tá, gente? Eu já tenho vídeo aqui no canal. Procurem aí, ensinando passo a passo pra usar o Cuponomia na prática. No celular mesmo, você não precisa de computador pra usar. Porque para repor estoque ou para ensinar seus clientes, a gente ganha com indicação também. Eu vou deixar o link aqui. Se você se cadastrar pelo meu link, você ganha R$5, vai para o seu extrato e eu também ganho. Então, depois você pode fazer isso com seus clientes. Ensinar elas a utilizarem Cuponomia, que é a plataforma de cashback, que você vai fazer o redirecionamento para centenas de parceiros que eles têm. Natura, Boticário, Droga Raia, Americano, Magazine Luiza. Enfim, tem muitas lojas. Parte do dinheiro da compra vai voltar para você. E depois de um tempo você consegue resgatar numa conta bancária aí, pode ser poupança, conta corrente, tanto faz. Então depois vocês divulguem aí, cadastrem no meu link pra eu ganhar também. E vocês divulguem pra vocês ganharem com as clientes de vocês, com todos os conhecidos aí que você tem. Cashback é uma forma maravilhosa assim de criar renda extra. Lá dentro do curso eu falo muito sobre a renda extra, né? Sobre a gente ter uma fonte de renda que a gente guarda pra realizar alguns sonhos. Então essa é uma ótima fonte de renda pra você guardar, porque ela não vai te fazer falta, que você não ganharia de qualquer forma. Enfim, se vocês gostam desse tipo de vídeo, se você gosta de vídeo de bazar, de vídeo de abertura de caixa, não deixe de comentar aqui embaixo pra mim. É muito importante essa interação de vocês. A curtida também. E se você tá aqui assistindo e não se inscreveu no meu canal, por favor, não deixe de se inscrever. Eu preciso muito que vocês me deem esse feedback, se vocês estão gostando, etc. Se vocês gostam desse tipo de vídeo. Porque se eu posto um vídeo de bazar e aí ninguém fala que gostou, eu não vou postar mais, porque eu entendo que vocês não gostaram. Então, se vocês tiverem gostado, não deixem de comentar aqui embaixo. É muito importante pra mim, pra eu continuar produzindo e direcionar quais os conteúdos que eu vou trazer pra vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado, que vocês aproveitem aí as dicas do bazar, peguem os links que eu vou deixar aqui embaixo, e nos vemos na próxima aqui no canal. Beijo, até mais!